Transformar o lixo em luxo. Um artesão valadarense apropria de descartes em madeira para reutilizar o material na composição de objetos que ganham forma e novamente vão atrair olhares de desejo. As obras estão expostas no Centro de Informações Turísticas, na Praça Vereador Mário Rocha, em Governador Valadares. Aproveitar e reutilizar madeiras que são descartadas e transformá-las em artesanato é a forma que o Ângelo tem de colaborar com a sustentabilidade. Essa cadeira, por exemplo, é um dos objetos feitos pelo artesão. Foram utilizados 16 pedaços de madeira. Agora ele faz a reconstituição de uma das obras mais conhecidas. A última ceia, de Leonardo da Vinci. Tudo é produzido na casa de Ângelo. O artesão explica que a habilidade com a arte de forma sustentável começou na pandemia do novo coronavírus. O que me deixava assim triste né, é ver o tanto de recurso natural desperdiçado. Muitas madeiras é, que poderiam ser reaproveitadas eram jogadas no lixo e o meu trabalho, o né? artesanato lixo ao luxo, é isso, é dar um novo sentido, dar uma nova visão do que pode ser feito com a madeira que era descartada e jogada fora. E através desse trabalho, eu comecei a desenvolver várias técnicas é, para dar novo sentido a essa madeira, né, com a construção de móveis, como essa cadeira que eu estou, é, presentes, utensílios domésticos, e assim foi aos poucos é, desenvolvendo as técnicas para melhorar cada vez mais e fazer um trabalho mais primoroso com a madeira. Para destacar ainda mais as artes, é realizada no GVCIT, Centro de Informações Turísticas, uma mostra do trabalho do Ângelo. A exposição começou no dia 27 de novembro e vai até o dia 9 de dezembro uma vitrine para os artesãos. Até ah, uma representatividade muito importante para nós artesãos, né? porque uma vitrine para que toda Valadares, toda Valadares né? é, todo cidadão Valadares, toda Valadares passe lá no sítio é muito importante. É um centro de informação é, ao turismo né? aqui em Governador Valadares e é, é muito importante né? essa visão e a exposição do nosso trabalho lá no sítio. É uma oportunidade que o o Viva Valadares nos, nos presenteia né, para mostrar à cidade os valores né, que cada artesão tem. A exposição faz parte do projeto Gente que faz Arte, de iniciativa do Departamento de Turismo, da Secretaria de Cultura, Esporte e Lazer de Valadares. Que almeja valorizar os artistas locais. A diretora de turismo esclarece que os trabalhos são expostos por meio de uma chamada pública. Nós fizemos um credenciamento, uma chamada pública ampla, né? divulgamos através do nosso site do Viva Valadares e os artesãos se inscreveram, fizemos com eles uma reunião e eles escolheram como seria a ordem. Né, do cronograma de exposição dos artesanatos. É, eles ficam 15 dias expondo aqui no GV City e a cada 15 dias se renovam e não está fechado, não. As pessoas que ainda quiserem se inscrever para participar, elas serão bem-vindas. Basta procurar aqui o Centro de Informações Turísticas, que fica em frente à Praça Vereador Mário Rocha. Infinitas possibilidades né, de reutilização dessa madeira. A exposição do trabalho do artesão Ângelo Rucali vai até o dia 9 de dezembro no GV City, que é o Centro de Informações Turísticas, que fica em frente à Praça Vereador Mário Rocha, na região central de Governador Valadares. O horário é de 8 da manhã às 8 da noite. Vale muito a pena conhecer.